Está limpo, Caveira. Bom. E é só para consumo. Na gataragem. Acabado de dar uns pega aqui, ó, no crack. É isso. Aqui tem um salão aqui embaixo, viu? É. Salão grande, viu? Acampamento aqui, ó. Caramba! Molha não, viu? É um pé de acácia mineira aqui. Já vai. Abandonada, né?